like you and me. All for one to save humanity, fighting off the evil virus entities. It's now or never. Darkness will arise, transforming all humans and virus-like demons, aliens, enemies of the whole free world, destroyers of the planet Earth. We own virus attack. We own virus attack. We own virus attack. We own virus attack. Ataque viral. A batalha final, parte 2. Os humanos recuperaram os criptas. Maldição! Chegámos demasiado tarde! Isto é uma catástrofe! O Ciderno vai exilar-me! Seu cabarolo desastrado, a culpa é toda tua! És o idiota mais incompetente com que já lidei! Não admito faltas de respeito à tua parte, Nimorgon! Se não fosse eu, nunca teria chegado tão longe! Chamas-te ser apanhado com as calças na mão, progresso? O que é que vamos fazer agora? Não te preocupes, o que aconteceu nesta sala fica nesta sala. O que é que queres dizer? Vamos dizer ao Ciderno que a batalha está a durar mais do que prevíamos. E nós temos de assumir o comando. Vamos recuperar os criptos. Vocês não têm o que é preciso para derrotar os mutantes. Olha quem fala. Isto parece um beco sem saída. Tem de haver uma forma de sair. Ninguém disse que ia ser fácil. Os vírus nunca nos deixarão de sair de Caleria sem nos dar luta. Não se escaparmos. A pensar em fugir. Depressa! Vamos sair daqui! Lá se foi a ideia de passarmos despercebidos. Trancada. Boa. Como eu disse, a batalha apenas começou. Por que demoraram tanto tempo para me contactar? O que é que se passa aí? Tivemos um pequeno contratempo, mas está tudo sob controle. Excelente. Porquê é que eu estou a falar convosco? Onde está o Wester? Infelizmente, os humanos entraram em Caleria, meu senhor. O quê? Como é que isso aconteceu? O Wester nunca permitiria uma coisa dessas. Onde é que ele está? O Wester é a razão porque as coisas fugiram do controle, senhor. Não acredito nisso. Onde está o meu general? Os humanos derrotaram-no facilmente, senhor. Eu tenho confiança nos outros generais. Esta é a vossa última oportunidade para esmagar os humanos. Pode contar connosco, meu soberano. Digam adeus. Temos de proteger os criptos. Diamante Morphos. Isso não vai impedi-lo por muito tempo, Diamond. Refletor Morphos. Não me vão derrotar como derrotaram o Wester! O corpo de Nimorgon não aguenta qualquer temperatura. E continua cheio de energia, não percebo como. Deixa-me tentar. Slate! Não me façam perder tempo! É escusado, Arches. Ele tem de se meter com alguém do seu tamanho. Mala! O que é isto?
Uau! Bom trabalho, Zobran. Obrigado. Nem um único arranhão. Cristais! Vais pagar por isso! Dimer, não olhes para os olhos dele! O que aconteceu? Estavas a ser hipnotizado! Ei, mutante! Cristais! Ele absorveu os meus poderes! Energia Morphos! Não podemos ficar atrás desta coisa para sempre! Este escudo está a perder o poder! Precisamos de encontrar a sua fonte de energia e acabar com ele de uma vez por todas! Argus, faz aquilo que sabes fazer! Ok, dá-me só um bocadinho! Tenho de me... concentrar! Ainda estou a tentar! Se é para ficarem aí parados como um bando de idiotas, eu acabo com isto já! Argus, sei que estás fraca, mas tens de agir rapidamente! O olho dele! Aquele na testa! Ok, malta. Quando eu disser três... Um, dois, três! E... Oxys! Iluminar! Voltoner! Stringard! E finalmente, Martelo Morphos! Boa! Boa. Yeah. Muito bem! Dimer para a base! Dimer para a base! Responda, base! David, estávamos tão preocupados! Está tudo bem! É uma história muito comprida, mas temos os criptos! Ótimo! Nós vamos buscar-vos! Receio que os vírus possam descobrir-nos! Não podemos demorar! Sim, tenho a certeza de que a equipa se juntará a nós a qualquer momento. Mas onde é que eles estarão? Oh, estamos aqui! Depressa! Embarquem, Cryptas! Eu protejo-vos! Slate! Argus, anda, vamos embora! Estou a ir! Argus! Não! Argus! Espera, pai! Eles têm a Argus! Trocamos a vossa amiga pelos nossos criptos, seu mutante! Eu salvo Dimer, não! Larga a Scranet! Ela agora é uma prisioneira de guerra, mutantes! Estamos quase lá. Rodini é mesmo em frente. Porquê é que eu não estou contente? Porque um lar não é nada sem os teus amigos. Para onde é que achas que o levaram, pai? Não faço a mínima ideia, David. Desculpa. Então vamos ter de ir salvá-la. Estão comigo? Eles vão desejar nunca a terem levado. Acredita em mim. Foi destruída, meu soberano! Os humanos conseguiram recuperar os Cryptas! Nem tudo está perdido, Urkla! Causámos-lhe grandes transtornos, tão fracos! Em breve tornar-se-ão impacientes e desesperados! E nós vamos tirar partido da imprudência deles! E o que planeia fazer entretanto, meu senhor? Vou admirar o meu prémio! Argus, minha querida,
Estamos agora mais perto do que nunca de realizar o nosso destino. Infectar! Infetar! Infetar! A batalha vai recomeçar e desta vez vamos neutralizar os quatro companheiros antivírus da Argus.